Olá, eu sou a Cleo e eu decidi hoje gravar esse vídeo com o meu depoimento sobre os benefícios que o Relax Skin está proporcionando na minha vida. Ele me foi indicado por um amigo para estar me ajudando aí, auxiliando na questão do meu bruxismo, que era muito agressivo. Eu acordava todas as manhãs com muitas dores no maxilar, dores nos dentes, e após aí algum tempo já estar fazendo uso dele todas as noites antes de dormir, hoje eu já estou acordando sem sentir praticamente nenhum desconforto, né? Então está aí comprovado que realmente o Relax ele age aí na questão do bruxismo. E a outra questão é que a minha filha tem 17 anos e sofria de tensão pré-menstrual, né? E essa tensão vinha acompanhada de muita irritabilidade, muita falta de paciência, e logo em seguida vinham as cólicas menstruais. Essa cólica era tão forte que chegava às vezes a causar vômito, diarreia. E então, em uma dessas crises, né, eu decidi passar na barriga dela o Relax. E para nossa surpresa, né, essa cólica que às vezes durava horas, ela foi percebendo que foi amenizando, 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 e ali em 15 minutos ela já não tinha mais a dor. E passamos então a fazer uso do Relax 3 dias antes de iniciar o processo da TPM, e já está, né, no 4º mês de utilização, e este mês ela passou naturalmente, como se não tivesse acontecendo nada, sem dor alguma. Então está comprovado que o Relax age, traz bem-estar também para a questão da TPM e das cólicas menstruais. Então, mulheres que sofrem, né, de tensão pré-menstrual, com as dores aí das cólicas, utilizem, vocês vão sentir o bem-estar em suas vidas. Era isso que eu tinha para dizer. Obrigada. Até mais.